Fala galera, beleza? Estamos aqui com uma unboxing. Meu irmão, desculpa pela resolução da câmera que não é muito boa. Aquele unboxing de carrinhos. Aí, vamos abrir aqui. Outra parte ali. Soltou os carrinhos. Aqui, né? Aqui, primeiro carrinho é verde. Tá aparecendo azul? Deixa eu mostrar ali na luz. Tá todos os carros. Nas luzes. Tá todos os carrinhos aqui pra mostrar pra galera. Galera, agora que eu decidi trazer um vídeo no canal. Aqui, galera, verde. Todos eles são verdes, né? Você tem um, é legal. Bem, que o do meu primo era amarelo. Então vamos mostrar a moto. Moto legal, ó. Barbatana. Ih, estamos guardando os brinquedos que a gente já abriu. Vou mostrar os dois jatos. Vai. Aqui, ó. Continuador. Galera, embaixo do jatinho são brancos. Sim, vamos guardar. Vamos de tanque de terra. Vamos mostrar o último troço da unboxing. O tanque, galera. O tanque. Se eu arrumar isso aqui na foda do pedaço. Aqui, velho. Mais luz. Aqui, velho. Aqui, galera. Que tanque. Aqui, tanque. Que tá aqui. Então, galera, vou mostrar a caixa pra encerrar o vídeo. Ele comprou antes, ele acabou rasgando. Sem querer. Galera, aqui, ó. Vou mostrar a caixinha pra acabar o vídeo. Vou mostrar os buraquinhos na caixinha. Então, galera, a gente já brincou com isso aqui. Então, maneiro, ó. Muito maneiro brincar. Olha. Minha cor organizada na caixa. Pronto, galera. O vídeo foi isso. Se vocês gostaram, deixe seu like no favorito e não se esqueçam de se inscrever no canal.